tão sofrido. Ajuda-me a saber o que devo fazer. A dona Josefina assumiria o poder parental. Eu seria incapaz de deixar o meu sobrinho. Diz o Alexandre para me ligar. O que é que se passa? Não consigo dormir, tia. Às tantas, já que me mentando, também pode ter mentido sobre o meu pai, não é? Não menti, não menti. Não menti, Alexandre. Não menti.